Para deixar o berço bonito, o quarto bem arrumado, você vai encontrar aqui muitos kits padrão americano. Tem para mini cama, inclusive para a cama da babá sob encomenda, né, Luísa? Isso, isso mesmo. E muita variedade. Você tem a linha íntima, gestante, toda a linha prematura. Do 0 ao 4 anos, você vai vestir o seu bebê com muito bom gosto e pagando um preço muito legal. Agora, a forma de pagamento, como é que é? Acima de 100 reais, nós dividimos em 4 vezes, sem juros, no cheque ou no cartões Visa ou Credit Card. Agora, a mamãe que vem de segunda a sexta ainda tem uma promoção especial na forma de pagamento. Dá uma ligadinha pra saber. Agora vamos falar um pouquinho de moda. Olha só que graça, cada conjunto transado que você tem para as meninas. Noruega, olha, pode vir procurar que nós temos a coleção completa. Tá vendo? Pra você deixar o seu filho na moda, bem transado, pra ir numa festinha, pra passear, pra ir no shopping, pro dia a dia. Aqui não falta nada. É passo a passo que a gente vai conferir agora alguns preços. Vamos lá, Luísa, começando. Aqui é o body com a calça, com o pezinho, né? Tá saindo a R$3,90. E pelo mesmo preço? É, eu tenho o conjunto body mais o porta-fralda com manga e sem manga até o extra G a R$3,90. Olha só, aqui você tem um macacão curto. Isso, a R$4,90. Várias cores e estampas diferentes, isso, né? Isso mesmo, a calça com botãozinho e moletinho a R$4,90. E o macacão em malha com o pezinho a R$4,90. Agora, Luísa, quem vem de condução pra cá? Isso, nós temos um veículo que vai te pegar no metrô Tiradentes ou na estação Luz. É só dar uma ligadinha para saber o horário, ele é gratuito. E se você vier de carro, pode ficar sossegado, porque tem muitos estacionamentos aqui ao redor da Passo a Passo. Então é aproveitar de tudo isso. É General Flores 164 aqui no Bom Retiro. Isso, de segunda a sábado, das 9 às 17, todos os feriados estamos abertos. 3338 1000. É isso aí, Passo a Passo.